인터뷰하면 항상 했던 이야기네. 남주인데 넌 최고의 리더야. 아, 뭐 그래서 막 빌보드부터 시작해서 합작 일이 다 좋은 결과들이 있는데 사실 남주인 없었으면 아, 아무것도 못했어. 상상을 했겠어. 그러니까. 진짜 못했어. 이건 진짜 참된 리더야. 저는 강승인이 최고라고 생각을 해요. 아, 또 뭐예요? 몰이하지 마세요. 뭐. 아니 진심을 얘기 하는 건데 아니, 자꾸 그렇게 승인이 또 부끄럽다 또 그렇게 하지 마세요. 민망해서 그러는 거지. 설레니까 이런 리더가 없는 것 같아. 나 리더는 참된 리더죠. 찬영 없이 우리가 어떻게 진짜 대단하다는 게 느껴지긴 해. 진짜 책임감은 진짜 설렁탕 같은 사람이지. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio explicar mais uma posição do K-pop pra vocês. Dessa vez, qual a importância dos líderes de K-pop. Gente, vocês pedem esse vídeo desde que isso começou, né? A gente nem vai ficar se alongando aqui, porque essa série aí de posições do K-pop a gente já tá fazendo aí já tem uns bons meses. A gente já explicou sobre visuais, sobre os it-idols, sobre os centros, sobre os maquinês, a importância das faces do K-pop. A gente vai deixar nos cards aqui toda a playlist com todos esses vídeos que tem feito bastante sucesso no canal. E aproveita, se você é novo capopeiro ou até mesmo antigo, mas nunca conseguiu entender direito esses termos capopianos aí, de posições, de tipo títulos que idols levam ao longo da carreira, esse é o momento pra vocês e a gente vai explicar o que, na nossa opinião, é a posição mais importante do K-pop. Sim. É o que difere o K-pop de qualquer outro grupo ocidental. São os líderes. Por que, que eles são tão essenciais? O que, que é preciso pra você ser um líder? O que, que faz um bom líder? E por que, que todo grande grupo de K-pop tem sempre um grande de líder por trás, levando esse grupo pras alturas mesmo, sabe? Então vem com a gente pra vocês entenderem algumas coisas que talvez vocês não saibam. Mas antes de tudo, já se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, porque a gente vê o que vocês estão pedindo, vocês pediram muito esse vídeo, então senta o dedo nesse like e já comenta aqui embaixo também pra engajar. O engajamento é tudo. Como a gente já disse aqui, a posição de líder é a posição mais importante do K-pop, é a mais importante pra um grupo. Não adianta um grupo ter uma dance line incrível, uma vocal line classe A, rappers poderosos, incríveis, se não tiver um líder extremamente responsável e um líder extremamente competente. Eles são muito mais do que só a pessoa que, tipo assim, puxa os cumprimentos e as saudações de um grupo, ou aquela pessoa que na foto ali dentro dos eventos tá tirando os mais novos do dentro do carro, segurando o guarda-chuva. O líder e a líder é muito mais do que isso. Eles são pessoas super essenciais. Basicamente, eles são os porta-vozes do grupo, gente. Existe a relação do grupo em si com a empresa. Quem faz esse trâmite é os líderes. Não é o grupo inteiro que chega lá na sala do diretor da empresa e fala, oh, gente, que é isso? É um só, é um porta-voz que vai ouvir todo o grupo, que vai chegar lá e vai ser esse porta-voz, que vai tentar mediar e conciliar essa relação e vai mediar também a relação dos próprios integrantes do grupo. Ele vai ouvir todas as vozes e ele vai tomar a decisão executiva de fincar o pé no chão. Eu acho que o melhor pra nós todos agora que eu entendi toda a situação é isso, isso e isso. E outra coisa, gente, se os faces são aqueles que são os membros mais populares pro fandom e pras pessoas que são fãs do grupo, que são as faces do grupo, os líderes são as faces pro grupo. Todos os membros do grupo olham para o líder e se espelham no líder. Sim. Eles procuram o líder quando eles precisam de ajuda com alguma coisa. Então o líder, ele é a pessoa que vai estar ali e vai estar ajudando os próprios membros. Ele é muito uma força interna pro grupo. A gente vê, por exemplo, as faces, que são uma força muito externa, que a galera vê muito. A gente geralmente não vê muito a atuação do líder. Sim. É uma coisa muito interna. É uma situação, igual a gente falou, é relação entre empresa e grupo, é relação entre os membros do grupo. Então a gente nunca vai conseguir ver realmente um líder atuando pra todo mundo ver. Por isso que eles são tão essenciais, porque eles são a força invisível que a gente não vê. E a gente vê ao longo da história aí vários tipos de líderes e a gente às vezes fica se perguntando, tá, o que, que a pessoa precisa pra ser líder? É ser o mais velho? Não necessariamente. Pode ser geralmente a pessoa que mais tem tempo de casa. Por exemplo, no Twice, a líder é a Jihyo. Ela não é a mais velha do Twice, mas ela treinou por 10 anos, fazendo com que ela seja a membro que mais tem maturidade no sentido de indústria, ela que tem mais conhecimento de toda a situação, de tudo que elas precisam fazer. Então ela é a líder perfeita pro Twice. Mas no caso do Red Velvet, por exemplo, a Irene é a líder. Ela também é a trainee mais antiga, só que ela também é a mais velha. Então ela une as duas coisas, a maturidade pela idade e a maturidade dentro da indústria. Mas no caso do Winner, por exemplo, o Yoon é o maquinê. Mas ele foi o que treinou por mais tempo, ele foi também o primeiro aí que entrou dentro da YG, que se apresentava já como artista solo nos programas de variedade quando ele era bem mais novo. Então os meninos do Winner já confiavam nele pela hierarquia que ele já possuía de conhecer um pouco mais da indústria do que eles. Então eu acho que o processo do líder não
tá só relacionada à idade, não. Tá mais por hierarquia e conhecimento. Maturidade. Exatamente, do espírito de liderança que aquela pessoa já acarreta, né? Além disso, os líderes, eles têm um papel muito importante que é de mediar o que tá acontecendo. Por exemplo, quando tem algum escândalo envolvendo o grupo, geralmente são os líderes que têm que lidar com isso. Geralmente são os líderes que são procurados, porque eles que respondem pelo grupo inteiro. Um exemplo disso é quando teve a saída do Udin e todo o caso do Udin, que a gente explicou aqui no canal, inclusive. A primeira pessoa que veio se pronunciar pra tranquilizar os Stays e os Stays foi o Bang Chan, que é o líder do Stray Kids. No caso do GOT7 também, quando todos eles decidiram não renovar o contrato com a JYP, todo mundo ficou muito preocupado, todo mundo só se tranquilizou. Ou quando o JB, que é o líder do GOT7, veio em uma live e disse que ia ficar tudo bem, que era pra gente confiar neles e que tudo ia dar certo. Exatamente. Então eu acho que o fandom procura muito o aval dos líderes, das líderes, pra gente ter certeza que tudo vai ficar bem. Sim, a gente confia muito mais nos líderes e na palavra deles do que palavra de qualquer empresa de K-pop. Ninguém liga pra empresa. Ninguém liga pra empresa. A gente liga quando o líder vem e fala sobre o que tá acontecendo. Exatamente. Ele é como se fosse aquele elo direto que a gente pode confiar. Então a gente, todo mundo foca muito nos líderes, não é só os integrantes de um grupo. Os membros se espelham muito nos seus líderes. A gente sempre consegue ver que os membros sempre têm palavras maravilhosas pra falar sobre os seus líderes. Agora que a gente tá conseguindo mensurar, porque entender por completo a gente nunca vai entender, como a Maísa já falou, é uma posição importante por trás das cortinas. A gente não vai conseguir nunca ver um líder atuando 100%, mas agora que a gente tá tendo uma leve noção da importância dessa posição e porque que literalmente praticamente todos os grupos de K-pop têm seus líderes, a gente vai só citar alguns aqui que fizeram história ao longo aí, né, da jornada do K-pop nessas últimas décadas, pra vocês entenderem essa máxima de por que todo grande grupo tem por trás um grande líder. Na segunda geração, a gente tem líderes notáveis como o Lee Tuk, do Super Junior, a Taeyeon, do Girls' Generation, a Ciel, do 21, o Anil, do Shiny, o D-Dragon, do Big Bang. Acho que esses nomes falam por si só, né? A fama dos grupos e tudo mais. São nomes extremamente fortes. E o caso do Anil, por exemplo, o Shiny literalmente perdeu um membro. Literalmente, não foi porque ele saiu. Sim. E a barra que ele teve que segurar pelos outros meninos, pelos fãs, pela família, por todo mundo. Dá mostra... pra ver até que no funeral do Jonghyun, ele era o mais centrado. Não era porque ele não tava sentindo, mas é porque ele tinha que ser aquela rocha e aquela estabilidade mesmo pros outros meninos. A gente consegue ver o tanto que ele é um líder exímio. Ele é um grande líder. A gente precisa falar também do D-Dragon, que é um grande líder, ele inventou várias coisas que o K-pop consome. Até hoje, ele é uma figura muito central, tanto na história do K-pop, quanto na história do Big Bang. Inclusive, quando o Big Bang tava passando por todas as dificuldades que ele já passou ao longo da carreira, sempre a gente queria ouvir da pessoa, obviamente, que tava ali no centro do escândalo, mas também do Didi. Uhum. Então, era uma coisa muito assim, a gente vê esses líderes ao longo da história, o tanto que a Ciel já se penalizou pelo disband eventual do Chaeyoung, quando ela também foi responsável por unir as meninas de volta. Uhum. Basicamente, as meninas já prometeram que elas vão voltar. Sim! Então, Black Jacks Rejoice, a gente tá, o nosso momento tá chegando. Então a gente vê que tem líderes incríveis no K-pop e os grupos são igualmente incríveis e não é à toa. Na terceira geração, a gente também tem líderes extremamente notáveis como a Irene do Red Velvet, a Jihyo do Twice, a Solar do Mamamoo, o S-Coup do Seventeen, o Suho do EXO e o RM do BTS. Entre muitos outros que não dá pra listar aqui, porque se a gente for listar todos, o vídeo vai ter 3 horas. É só pra gente ilustrar também, tá, gente? Sim, é pra ilustrar só. Não são quais são os líderes. Exatamente, porque só da pessoa assumir essa posição, ela já é uma pessoa lendária. Exatamente. Não tem ninguém que não seja lendário, que seja líder. Exatamente. Por exemplo, o Suho, a gente precisa lembrar que o EXO perdeu 3 membros ainda quando eles eram rookies. E o Suho, que é o líder do grupo, teve que lidar com isso tudo nas costas, quando eles ainda eram um grupo muito jovem, e ele teve que subir sozinho pra pegar um win que eles tinham ganhado por overdose no meio de tudo isso que tava acontecendo. Sim, gente, foi uma coisa muito, muito triste, pesada. Muito pesada pros meninos, porque eles foram o primeiro grupo da SM, que é basicamente a empresa mais famosa do K-pop, a perder tantos integrantes logo de cara. Uhum. A gente não teve, tipo, notas baixas logo de cara, os meninos mal saíram, já foram capengando aí com problemas judiciais entre membros e a empresa, foi muito complicado pros meninos. A gente também tem o RM aí, que sempre se mostrou um líder gigantesco, né? Os meninos constantemente, quando vão agradecer, agradecem as ARMYs e a eles, né? Uhum. É uma coisa, é uma relação de amor e amizade, mas de muita admiração para com ele. Literalmente, o Jungkook uma vez num prêmio agradeceu falando assim, se não fosse pelo ARMY, eu não seria idol. Eu me espelho nele em tudo que eu faço. O Suga constantemente agradece ele por ele ser esse líder maravilhoso que ele é, sabe? Sim. Os meninos, inclusive, chegaram a falar que os líderes deveriam ganhar mais do que outros membros do grupo. Eles falaram isso, né? A gente acha que ele deveria ganhar mais. Eu acredito que se o BTS fosse uma empresa, tipo, eles mesmo cuidando da carreira deles, eu acho que o RM tiraria mais salário do que os meninos, porque eles têm a ciência que o RM faz
um a mais. Sim. O líder faz um a mais. O líder faz um a mais. Ele tem que ter essa responsabilidade, esse senso de conhecimento, de maturidade pra fazer esse a mais pelo grupo sem ganhar nada mais por isso. Exatamente. E a Joy, inclusive, já chegou a falar sobre a Irene que ela não chora, que ela é uma rocha pras meninas. Que não é porque ela não sente, mas ela precisa ser aquela rocha que vai estar ali pra apoiar as meninas porque deve é. Foi um momento que, inclusive, quebrou a Irene, que foi ela começou a chorar aí, porque ali, acho que a pessoa segura por tantos anos. E é muito, muito sério. Você vê até pela postura do escândalo da Irene, como ela foi uma idol que prontamente, eu tenho certeza que foi esse espírito de liderança, de falar, ok, tudo bem, meu filme pode estar queimado, mas ela não esperou ninguém falar por ela. Ela foi falar por ela mesmo. Você vê que é um espírito de liderança, talvez poucas outras pessoas fariam isso igual ela, mas você já vê que é uma líder nata, né? Na quarta geração também, gente, a gente já vê líderes que são literalmente já exemplos pro K-pop inteiro. Mal chegaram aí no cenário e já mostram o seu legado. Pessoas como a Soyeon, o Bangchan, o Hongjoong, tantos outros, mas eles já são referência. Os meninos do Stray Kids vivem falando que eles não saberiam ser nada se não fosse pelo Bangchan, se ele não tivesse trilhado primeiro, se ele não tivesse mostrado o que fazer primeiro. O Hongjoong também é tipo a alma do ATEEZ, sim, né? A Soyeon, ela sempre tá ali pelas meninas. Ela também tem aquela personalidade muito forte de defender as meninas, de estar tá ali, de lutar pela liberdade criativa delas. Eles já se mostram líderes extremamente importantes pros seus grupos e eles mal debutaram. Sim, é uma coisa muito louca. A gente fala que por trás de todo grande grupo tem um grande líder, mas até aqueles grupos que não ascenderam, só de você ser o líder ou a líder, já é muito especial, porque não existem pessoas que não são extraordinárias pra ocupar esse papel, porque que nem o Suga sempre fala, os líderes eles vêm ganhar mais, porque é verdade, eles fazem o a mais. Todos os integrantes de um grupo são igualmente importantes, mas os líderes fazem aquilo a mais sem ganhar nada, por isso. A rocha do grupo, que é a base do grupo, e eles não ganham nada mais por isso. São um dos idols mais lendários na indústria, principalmente no quesito saúde emocional, sabe? Eles têm muita inteligência emocional. São muito maduros, né? Exatamente, são pessoas ímpares mesmo, que todo mundo deveria espelhar em ser como essas pessoas, porque eles são referências de maturidade desde muito jovens. Espero que a gente tenha conseguido fazer vocês entenderem essa posição e por que ela é tão importante pro K-pop. Deem valor pros nossos líderes, eles são tudo, né? Eles são tudo pra gente. A cola real de um grupo. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo e comenta aqui se você quer ver mais outras posições, talvez, que a gente não trouxe. É isso. Um beijo. Annyeong!